Galera, eu vou explicar um barulhinho ó, que tem dentro do PlayStation 2, ó. Não sei se vocês estão escutando aí, ó. Ó. Alguns PlayStation 2 tem um sistema de ventilação, entendeu? E é por isso que às vezes acontece um barulhinho zzz, tipo girando, ó. Ó, vou afastar e aproximando, ó. Aqui dá até pra sentir atrás aqui, ó, o ventinho aqui. Porque conforme o videogame vai esquentando, hoje aqui na cidade de São Paulo tá um calor tremendo. E ele tem um sistema de ventilação. Então, informando aqui pra você, esse videogame ele tá perfeito. Que muitos videogames, eu revendo videogame, não tem um ventiladorzinho aqui, não resfria o videogame, ele esquenta demais, entendeu? Esse aqui não, dificilmente eu ponho a mão aqui, ponho a mão embaixo, dificilmente ele esquenta por conta da ventilação dele. É difícil encontrar um videogame que a ventilação esteja tudo ok, tudo certinho aí, conforme o PlayStation 2 de antigamente. E aí, o seu tem esse ventiladorzinho atrás, quando você bota o dedo aqui, ó, bate um ventinho aqui, ó. Ó, tem uma saída aqui, ó, essa saída aqui, ele bate um ventinho nessa parte aqui, ó. Aí você coloca o dedo aqui, você vai sentir o ventilador ventilando o próprio videogame. O seu é assim? Se for, comente aí. Se não for, se não tiver esse ventilador, comente também para eu saber, que eu tô com essa curiosidade aí. Quero que muita gente comente para eu saber como que tá o videogame de vocês. Tamo junto, até a próxima.